ouvido. E hoje eu vou ensinar uma receita bem fácil para poder acompanhar aí a nossa sessão de cinema, né? Essa semana, Dia das Crianças, eu falei que ia ser uma programação voltada para o Halloween, mas também para o Dia das Crianças. Eu falei sobre filmes de terror infantis, né? E a gente vai aproveitar aí a Semana das Crianças para ver alguns filmes que a gente ainda não viu. Eu até comentei isso no blog, né? Eu fiz uma postagem com alguns filmes que não estão no vídeo, depois passa lá no blog para conferir. De filmes que as crianças podem ver, pra já ir começando a acostumar a tomar um sustinho aqui, outro ali, né? Quem gosta de filme de terror, né? Os meus filhos adoram, né? E a gente vai gradativamente deixando ver uma coisinha aqui, outra coisinha ali, né? Pra eles irem acostumando e ninguém ter pesadelo, né? Porque não é essa a intenção. A intenção é assustar e depois conseguir dormir numa boa, né? Se eu, às vezes, fico assustada, né? Imagina uma criança. Então a gente tem que ter noção do que vai mostrar pra eles, né? E da hora certa pra que eles comecem a ver algumas coisas, né? Enfim, então aí nos próximos dias a gente vai ver alguns filmes que a gente ainda não viu, a gente vai tirar essa semaninha aí de Dia das Crianças pra colocar os filmes em dia. E aí eu pensei em trazer pra vocês uma receitinha bem gostosa de um suquinho de sangue e uma pipoca com sangue. Calma, né, gente? Não é sangue de verdade, lógico. Eu fiz a pipoca com groselha, né? A pipoca ficou avermelhada e fiz a groselha pra gente beber também. O suco é gostoso, a pipoca fica uma delícia e a pipoca com groselha fica com gostinho, né, diferente daquela habitual, que é só com açúcar, um pouquinho de Nescau, ou só com caramelo. Super rápido, super fácil e fica uma graça na mesa. Pra quem vai também fazer uma festinha aí de Halloween pra criançada, também fica super bonitinha pra decoração. Bonitinha a decoração e ó, uma delícia para comer e para beber. Então fica um ótimo acompanhamento aí para assistir algum filme de terror, ok? Fica no clima já, né? A criançada adora e os adultos também, com certeza. Eu espero que vocês tenham gostado também desse vídeo. Não esqueçam de deixar o joinha aí para ajudar a mamãezinha aqui. Se inscreve aqui no canal, acompanhe o restante do vídeo e acompanhe aí em todas as redes sociais, ok? Não esquece que amanhã tem uma maquiagem muito especial, tá bom, gente? Um beijo, tchau!